Salve família, Yama aqui na área. Hoje eu vou trazer pra vocês a gameplay de Kira na Jungle. É um herói bem forte desde o lançamento. Eu tava duo com o Yuki. Essa foi uma gameplay que eu gravei junto com aquela de Krikinak, uma depois da outra. E eu gravei mais uma depois daquela que foi a de Tame, que eu vou soltar. Ah, rapaziada, eu vou lembrando pra vocês aí, vou soltar vídeo agora de um dia sim, um dia não. E eu vou sempre estar tentando trazer conteúdo novo. E como a meu vídeo de Kira aí, ele é antigo, da atualização antiga, eu resolvi trazer da nova agora, porque aquele vídeo era do mapa antigo, 3.0. E agora o AoV teve uma mudança aí. E a Kira também teve uma mudança. Não sei se naquele vídeo ela ainda era a Kira de antes, mas ela teve uma mudança aí. Agora o ultimate dela volta bem rápido. E ela não fica mais imune quando ela tá durante o tempo de ultimate. Tipo, antes ela resistia alguns hits e depois acabava a ult dela. Tipo, ela tancava alguns hits pela ultimate. Agora não mais. Ela só ganha resistência quando ela tá na parede. E Kira ainda continua muito forte, tanto que ela continua ainda Tier S. É um herói bem forte aí no late game. Qualquer ADC que ela pular, ela vai sumir com ele. E é um boneco bem quebrado, porque você consegue atravessar paredes com ele. E nesse vídeo aqui, rapaziada, eu vou trazer pra vocês também uma visão aí de jungle. Você que joga duo, ou você que joga trio, que seja, e tá querendo jogar com seu amigo, o que você tem que fazer, rapaziada? Ali eu tava duo com o Yuki, que tá de Yena. E pra vocês que não sabem, Yena não se dá bem contra tanques e alguns guerreiros. Geralmente ela tem bastante dificuldade em heróis que buildam muito tanque, porque Yena não dá dano em tanque. A função dela é mais bater em carries, tanto mago quanto ADC, e alguns assassinos papéis também. E lembrando pra vocês, rapaziada, que você que pega tanque numa side, cara, você como side, você tem sempre que tentar pegar um pick que vai ajudar o seu time, igual sei lá, um Yena, um Rictor, um Ahti. São heróis que podem acabar com a fight. Florentino também, Varys também, muito forte. Ahri, eu vou trazer pra vocês, assim, um vídeo explicativo aí. Um vídeo falando da tier list do meta na side, na jungle, como suporte, como ADC, como mid. Eu vou trazer um vídeo falando a respeito de cada lane aí. Eu ainda não fiz, mas eu tô querendo fazer ele. Vou ver se eu faço hoje. Vou ver se eu faço essa semana ainda. Eu quero muito fazer esse vídeo. E ali, eu ainda consegui matar. Na verdade, não, né? Meu time me salvou ali na play. Eu ia morrer com certeza. Se não chegar o meu suporte e o meu side, eu ia cair. E vou explicar pra vocês aí a passiva da. As passivas não, né? Vou explicar pra vocês as skills da Kira. A primeira skill dela, você vai dar um dash. Se você pular na cabeça do cara, você vai marcar ele. E toda vez que você bater nesse alvo que está marcado, a sombra vai dar o dano maior nele quando voltar. E é muito importante você sempre tentar bater o máximo que você conseguir no alvo para depois soltar a sombra nele. Por quê, rapaziada? Porque, como eu disse, o dano que você vai dar vai ser duplicado. Não sei como é o crescimento, eu só sei que o dano é melhorado. Quanto mais dano você dá no alvo, mais dano é a sombra vai voltar nele. E a segunda skill, você também dá um dash e você cria tipo três clones de você, na verdade. É um triângulo. Você cria um triângulo. Se você clicar na skill e ficar parado sem se mexer, você fica imune a ataques durante o tempo do que fica em cima da cabeça dela. E você ganha também ataques de range. Pra vocês que não sabem, a Kira, ela é melee, mas quando ela usa essa skill, ela ganha 3 ataques aprimorados de range, que dá um dano considerável. E ali eu dei mole, eu devia ter ido atrás dos Slings primeiro e depois ido atrás do Zata. Acaba que eu peguei o shutdown pra cima dele, consegui fechar o equipamento da jungle.
E é bom, porque quanto mais rápido você fecha o equipamento da jungle, você já vai começar a dar mais dano nos minions da jungle e vai começar a escalar mais rápido, para você conseguir farmar mais rápido ainda. E rapaziada, explicando a ultimate da Akira pra vocês. Você vai ultar, vai ganhar velocidade de movimento, vai atravessar paredes, e durante o tempo que você tá na parede, você ganha 100% de resistência, tenacidade. E é muito bom, porque enquanto você tá na parede, você fica. Você pode evitar tomar um pick-off, sei lá. Você vai ulta e atravessa a parede e o cara não vai conseguir te seguir, porque só a Kira que tem a possibilidade de bater, atravessar paredes. Ali, rapaziada, eu vi que tava todo mundo lá pelo topside e eu resolvi fazer o quê? Puxar a T1 e a T2 com a Yena. E eu acho que se pá a gente levava T3, eu não sei. Não sei se dava tempo de levar T3, mas eu acho que dava sim. Porque ninguém do time inimigo brotou. Acaba que aqui eu vou fazer o roubo da jungle inimiga. É muito importante para vocês lembrar aí que toda vez que você tá na jungle e o seu side tá ganhando a lane, quer dizer que você tem o quê, rapaziada? Quer dizer que você tem pressão na rota. Então o que que você tem que fazer como jungle? Você tem sempre que tentar roubar a jungle daquele lado. É a mesma coisa na rota de cima. Se o seu time está colocando muita pressão na rota de cima ou na rota de baixo, tenta sempre roubar a jungle do adversário naquela rota. Por quê, rapaziada? Porque fazendo isso, você vai deixar a sua jungle free, vai fazer com que o inimigo perca recurso para ele tentar voltar no jogo. E além de você roubar a jungle dele e crescer o seu farm, você ainda vai ter a sua jungle para farmar mais ainda. Ali, o Alistar tava no pick-off junto com a Yena, nós pulamos pra cima do Graak e só amassamos ele. E ali eu fui tentando baitar a ult da Aron, mas acaba que ela não me ultou ali, quase morreu também. A Aron ficou aí, te dando no chat aí que a Yena não troca com ela no começo e agora ela vem pra cima. Mas, rapaziada, uma coisa que eu quero muito ressaltar pra vocês. Eu odeio quando eu tô na side jogando de Yena. Yena nível 1, nível 2. Ela não vai fazer muita coisa. Acaba que level 4 ela já começa a fazer alguma coisa. E o intuito de ser um side não é você ficar focando X1. Não, isso aqui não é igual o LoL. O LoL você tem que fazer um X1 pra conseguir ganhar a sua lane, conseguir ganhar a rota. Não é assim que funciona, cara. O OV não é assim. Se você tá jogando achando que é LoL, você tá jogando errado, cara. O que você tem que fazer como side? Você vai sempre tentar rotacionar, sempre. Aqui vai ser minha única morte aí na partida, né, rapaziada? Dei mole. Não sei se eu laguei ou sei lá que merda aconteceu. Eu acho que meu cérebro desligou nessa hora aí, eu só morri. Mas você como side, você tem sempre que tentar limpar sua lane e rotacionar para dar vantagem essencial para o seu time. Quanto mais a vantagem numérica seu time tiver, maior a chance da fight ser suas, entendeu? Tipo, você vai rotacionar, vai tentar pegar alguém no pick-off, se possível, o ADC ou o mid deles, fazer eles tiltarem pra, tipo, deixar mais fácil a sua chance de vitória, entenderam, rapaziada? E isso é uma coisa que pouca gente faz. Eu tô jogando nessa conta. Meio Smurf, meio não, né? Porque ela tem muita, muita partida pra ser uma Smurf. Acaba que é como se fosse uma conta terciária, né? Porque eu tenho outra conta com bastante partida também. E eu tô jogando isso aí, eu comecei nessa conta, tava platina. Eu comecei do platina e tô subindo até o mestre. Cara, e os erros que os caras cometem é absurdo. São coisas que você fica pensando, o que que esses caras estão arrumando da vida? Porque, tipo, eles acham que a solo laner é X1 e acham que o mid laner você tem que ficar lá. Mas não é assim que funciona. O jogo não é pra ser jogado assim, solo. É pra ser jogado em equipe. Ali a Aron me ultou e eu falei pra atacar. E ali durante um tempo eu só usei o range ali pra me reposicionar e sair. E acaba que ela só caiu de novo. Essa Aron tá tiltada. Os caras tava falando que ela trollou o pique, mas. Ah, não sei dizer, cara. Não sei se Aron. Eu não acho que Aron. Aron nem como suporte eu gosto. Imagina como side, cara. Sei lá. Eu acho que não. Sei lá, não me cai bem não. Mas aí aqui, mostrando pra vocês, a minha vida tava baixa, eu quase morrendo pro Slayer. E olha o que que eu faço, rapaziada.
Ali eu fico parado e imune durante um tempo, pra que o Slayer comece a mirar no Alistair, mas acaba que ele ainda mirou em mim. E como a ult da Akira tá voltando bastante rápido, como vocês viram ali, 26 segundos, e eu não uso nenhuma arcana de redução de recarga, acaba que é muito bom aí você querer atravessar de um lado pro outro do mapa, ou você quiser fazer os buffs mais rápidos, é muito bom. Por quê? Porque toda vez que a ultimate da Akira acaba, você ganha as skills de novo. Tipo, você usou a skill, ultou, e durante o tempo que a skill, a ultimate acabar, você vai ganhar a primeira e a segunda de novo. Ali, rapaziada, toda vez que eu tenho uma oportunidade de bater em torre, a Akira é muito boa pra levar a torre, porque a segunda skill dela dá dano range, como eu disse, 3 auto-ataque aprimorados, e isso é muito bom. Ali eu tentei stunar o Graak quando eu pulei nele. Pra vocês não sabem, quando você pula no alvo, você vai puxar ele pra perto. E isso só funciona com heróis inimigos. E você vai marcar ele e logo em seguida, se você dá um dano considerável nele, acaba que se for descer o mid, ele vai só cair. E rapaziada, é isso aí. Relembrando pra vocês, o jogo é vantagem numérica. Sempre tente rotacionar o máximo que você der, em qualquer lane que você tiver, tente rotacionar. Como jungle, tenta sempre colocar pressão no mapa. Como eu tava duo, eu tentei sempre colocar pressão ali na Yena, mas acaba que o Yuki rotacionou bastante aí. E ele ganhou a lane dele e fez bastante pick-off no jogo aí. Teve uma hora que ele foi atrás do ADC inimigo lá, lá na T3 e com a T1 em pé ainda. Eu fiquei em segundo, mas eu acho que eu fui mais farmado, não sei, deixa eu olhar. Acho que eu fui mais farmado sim. E tentei trazer bastante vantagem aí pro objetivos e pressão de mapa pro meu time. E é isso aí, rapaziada. Eu espero que eu tenha trago pra vocês aí informações úteis. E lembrando pra vocês também, né, deixem o like aí, comentário. E é nóis, tamo junto. Se inscreve no canal, ativa o sininho. E se você tá gostando, rapaziada, deixa aí nos comentários. Falou, tamo junto.